tempo. Capitão Franco, 31ª Companhia. Onde é o molho de desembarque? O molho está aqui mesmo. E aqui mais. Primeiro Sargento, dê ordens para o desembarque. Pessoal, atenção! Tudo a saltar para cima dos prédios e agarrar as carabinas. Está tudo. Cima, Sargento! Vai, Zacarias, tens ali um para ti. Vai, salta por dele. Vamos embora! Vamos lá, soldados! Um para aqui! Um para aqui! Bora!